como um juiz já um pouco antigo, a Pamares está fazendo 70, eu estou fazendo 40 de magistratura. Tá? Eu acredito que é muito importante essa união que nós temos, né? Esse congraçamento que nós temos no final do ano, principalmente agora, né? Com a volta dessa possibilidade de realização das festas, por conta do que nós tivemos aí, a pandemia que causou esse distanciamento, né, das pessoas, né? Então, isso reforça a sensação de união agora, de nós estarmos juntos nessa luta pela lei, pelo interesse público, pelo bem-estar da sociedade. Isso é a função do juiz, é a função nossa, né? É a nossa missão. O nosso relacionamento há de ser um relacionamento basicamente institucional, não é? Essa é a importância, né, nós termos reconhecimento. Como você falou, nós temos sofrido ataques muitas vezes por parte de outros poderes, por parte da imprensa, né, que parece não compreender muitas vezes o nosso trabalho, a nossa missão, aquilo que nós fazemos, né? Mas é importante que se reconheça que o juiz é uma pessoa como outra qualquer, sujeita a erros, sujeita a acertos, né? E que, pelo que eu conheço dos colegas, são pessoas imbuídas de grande interesse de fazer a coisa certa, de fazer o bem pela população. E isso é que eu gostaria, que se reconhecesse isso, né? Que isso facilitaria todo o relacionamento com a imprensa e com os demais poderes também, né? Isso é que seria importante, haver esse reconhecimento.